É, então, desse tempo para cá o cenário mudou, o setor bombou, cresceu, veio crise, retraiu né, as estratégias de produção. Empresas que tinham 8, 10 obras passaram a ter 80, as que atuavam em São Paulo passaram a ter dimensão nacional, tivemos várias questões de qualificação de mão de obra, de engenheiro, de preiteiro, de suprimentos de materiais, enfim, planejamento, logística. Então a questão é a seguinte, bom, e aí, como é que essas... É? Dez grandes figuras aqui que vão estar conosco enxergam este momento e como é que as suas empresas estão enfrentando este momento. Ah, então, esse é o foco do nosso evento. E as empresas, nesse crescimento, têm o um reconhecimento de suas receitas muito tardiamente. É que todos sabem aqui: dentro do, de, de, dentro do balanço das companhias, você só reconhece o resultado. Uma vez que você anda com a obra, você pode lançar uma obra, vender 100% à vista, enquanto você, ela fica no REF, né, no backlog, enquanto você não faz um percentual da obra, ela não desce para resultado. Então, o que acontecia nesse crescimento, as empresas dobrando anualmente, você lançava lá 3 bilhões, saía a sua receita, reconhecimento 1 bilhão e meio. E essa defasagem, você com dia DNA, um, um custo, uma massa para gerar os negócios totalmente defasada do que se reconhecia, era um problema a nível de avaliação das companhias no mercado. Então, em função disso, houve o desafio, foi lançado o desafio para a engenharia: e olha, não um podemos mais, uma obra de 25 andares, 30 andares, fazer em 22 meses. Temos que reduzir. E assim iniciamos o, esse trabalho para buscar aí uma vantagem competitiva no mercado. Com a redução do ciclo de obra. Então, na qualificação de fornecedores, a gente é, vai falar basicamente de engenheiros. A gente usou algumas ferramentas: é, aplicação de conceitos de gestão. Né? A gente tem um, um conceito de gestão que a gente aplicou para conseguir o nosso objetivo, o foco no treinamento e o investimento em processos. A gente usou como conceito de gestão. É, um, um, uma metodologia do professor Falcone que é o gerenciamento das é, diretrizes e gerenciamento de rotinas. É, isso é um, um, um conceito é, aplicado já em algumas empresas é, que gera, principalmente no, no, no gerenciamento da rotina, a aplicação é, numa, numa numa evolução muito rápida é, de critérios que os, que as pessoas têm que seguir. Com isso a gente consegue é, é, avaliar e, e, e tirar indicadores para a gente verificar se o, se o curso da empresa está indo no, no caminho correto. Retroalimentação: é, existem algumas fontes de retroalimentação que nós, às vezes, é, elas são ricas e nós podemos até descuidar delas. Né? É, algumas fontes que nós temos explorado na Cirela: assistência técnica é uma delas, né? a outra é equipe de canteiro de obra. Né? Toda vez que você vai no canteiro e alguém está quebrando alguma coisa que já estava pronta, né? que existe uma, uma, uma quebradeira, é porque tem, teve alguma coisa errada. Ou na gestão, ou na sequência de trabalho, ou na definição de projeto, alguma coisa teve errado. Então, essa retroalimentação né, de discutir o porquê é fundamental. Então, o canteiro de obra também é uma fonte muito rica de retroalimentação. Bom, nós localizamos o terreno, geramos valor para o cliente. Qual é a próxima etapa? Vamos desenvolver o produto. Vários colocaram aqui a questão dos projetos. A engenharia tem uma gama de projetos muito grande e o Lean já preconiza a necessidade de um uso extensivo de metodologia científica para o trabalho da engenharia. Então, tudo que é tipo de projeto que vai nos agregar valor, que vai eliminar desperdício e vai dar um fluxo de produção, nós apostamos. Dentre eles, gostaria de citar projeto de canteiro de obras que é usando totalmente a metodologia da engenharia de produção. A empresa, nos últimos três anos, teve três mestres de engenharia formados, cada um deles fazendo uma dissertação para a de engenharia nos temas da engenharia. Esse aqui é um deles. O outro foi o planejamento que a gente vai ver de longo prazo e a própria filosofia ali. Então, esse é um projeto de dimensionamento de canteiro. E só um gráfico de interveniência, que todos nós sabemos, é muito melhor você não fazer, não mexer no projeto que tem essa repercussão no custo da obra do que mexer na obra, não precisa dizer mais do que isso. O primeiro ponto importante, é, para uma organização funcionar de uma maneira extremamente eficiente e eficaz, a informação tem que ser democratizada. O que é informação democratizada? E aí a gente vai usar o que eu chamo de ferramenta de gestão para vocês perceberem que assim online just in time, a gente hoje, hoje de uma maneira muito simples, que isso é um ponto importante, a gente privilegia planejamento primeiro. Hoje, o nosso tempo, ele é fundamental. Custo como consequência disso, vocês conseguem imaginar o seguinte? Se a gente tem uma estratégia de produção, se a gente tem uma meta de produzir 100% durante o mês, a gente consegue atingir 70% da produção, diretamente você concorda comigo que esses 30% não produzido, ele aumenta o overhead da empresa em 30%? Só para vocês um raciocínio, como hoje o dia, o minuto, ele é estratégico. Eu diria que os desafios são muito grandes e sempre. Então, achar que hoje a gente tem uma ferramenta, eu tenho um treinamento. Quer dizer, a crise, no momento, ela só faz a gente olhar mais para dentro no momento e ver que se a gente não for eficiente naquilo que a gente faz e for competente, nós não vamos sobreviver. Então, o mercado veio, ele mudou. Ser transparente com o seu funcionário, ele é seu sócio, hoje ele ganha uma participação do resultado. Hoje, como se falou, se falou aqui, se abre os canteiros, se abre as informações, não existe mais isso, essa informação é minha. E porque eu tenho essa informação eu sou melhor. Eu tenho no segundo seguinte você tem essa informação também. Se você tem um sistema novo, no segundo seguinte eu tenho o sistema, eu tenho acesso a todos os sistemas do mundo na hora que quiser e compra eles. E isso não, não é. Nós somos prestadores de serviços, as construtoras, nós temos que conseguir que o grupo trabalhe realmente animado e seja sócio, como falou, agora eu sou sócio da empresa, né? Ceará? ou seja, você colocar uma transparência para o mercado e para dentro da empresa, onde todo mundo tem uma percepção que aquilo que você está fazendo é verdadeiro. Alvenaria estrutural inovador. prémoldados pesados, lajes e escadas, pré-moldados leves. Vergas e contravergas, contra contramarcos, metodologia consultiva em relação ao venaria. Isso até é uma coisa interessante, é que qualquer criança pode ir numa loja e comprar um produto desse. E nós vamos conseguir em qualquer loja de construção e comprar esse produto. O Lego é exatamente a motoralidade de um bloco de 30, meio bloco de 15 e um bloco e meio de 45. Ele monta, não tem nenhuma pecinha para fazer ajuste. O mesmo conceito do contramarco, da janela montada, da porta e da porta, do contramarco da porta e da porta montada. E o ideal seria que a gente recebesse na obra uma planta dessa, que qualquer operário pudesse construir. Sem problema de eixo, de marcação, de nada. Essa é uma ferramenta de uma avaliação diária. Lá na empresa a gente tem várias famílias de produto. Como eu falei, eram três empresas que se fundiram e elas atuavam desde o popular até o alto padrão. Então são algumas linhas de produtos específicas para para um determinado segmento. E aqui a gente tem variáveis do terreno, vias de acesso, caracterização, serviço que tem na região, topografia, infraestrutura, e dependendo da linha de produto, ele tem um determinado peso. Com isso ele dá uma nota no terreno, e um terreno que tem uma nota inferior a 7, ele não nos interessa, a gente nem sequer desenvolve qualquer trabalho com ele. Então esse é um modelo de uma avaliação de área, de um momento que ofertava muitas áreas, a gente ficava Inclusive em áreas que a gente não tinha domínio, não conhecia. E aí, uma vez aquela área do okay, a gente faz um termo de abertura do projeto. A gente usa aqui um pouco da metodologia do PMI. E aí a gente faz todo esse gerenciamento do projeto. Aqui a gente faz a abertura, vê quem é que é o patrocinador do projeto e ele acompanha esse projeto aí até a conclusão dele.